Desde quinta-feira passada não tá passando um caminhão de lixo, cara. É, ele não tá pagando. Ó. Foda, né? Valeu. Tem que parar mesmo. É. Aí, irmão, bom dia. A coleta tá parada? Tá, os caminhões tá. Mas já tá quebrado e os tá bloqueado, perfeito, não pagou. Caraca, mané. Aí eles estão revezando, cada dia trabalhando no roteiro. Desde quinta-feira tá sem coleta lá na minha rua. Valeu.